A revista eletrônica Hot Vida estaciona hoje na cidade de São Manuel. Mais uma vez, nós estamos fazendo a cobertura de mais um evento. Aliás, um evento muito especial, até porque hoje, dia 12 de junho, nós estamos comemorando o Dia dos Namorados. E um evento como esse pede uma música, quem sabe especial, um ambiente super descontraído. E é por isso que nós estamos hoje aqui no Clube Recreativo São Manuel, onde nós vamos acompanhar nesse dia 12 de junho o show da dupla Luiz Guilherme e Daniel, uma das mais conceituadas duplas da região. E tudo isso, você assinante da revista eletrônica Hot Vídeo, vai poder acompanhar junto com a gente a partir de agora.